Olá, olá você, meu telespectador. Eu me encontro aqui no Pix Cidade em ótima companhia. Eu estou aqui com o Taquinho. O Taquinho é uma figura que merece um nome à altura dele. É uma grande figura. Obrigado. Antônio Eustáquio da Rocha Soares. Mas por que eu estou fazendo aqui no Pix Cidade? Por que eu não estou na Pampulha? Porque ele, demais diretores, anualmente tem uma confraria aqui, que eu diria, exato, com a imprensa. Eu acho que, exato, cabe mais uma confraria, porque isso aqui é uma confraternização. Exatamente. Então, né? Exatamente. Então, anualmente acontece aqui, nesse restaurante maravilhoso aqui na sede do Pix Cidade, com toda a colaboração da nossa Cida aqui, sempre atenta aqui, mas para receber as imprensas. Bons companheiros, a imprensa, você convive bem com a imprensa, né, cara? Né? Realmente hoje a gente até diz que esse encontro é um encontro de amigos. Uhum. Amigos da imprensa, amigos parceiros, né? E é muito importante porque já faz parte do nosso calendário, né? Então, anualmente a gente faz esse encontro. É, como você diz, Paulo, uma resenha maravilhosa. Fala-se de tudo, é uma confraternização na realidade, né? Muito pouco se fala de trabalho, de negócios, na realidade é um encontro de confraternização, é um encontro que a gente espera com muita ansiedade, porque é extremamente agradável e descontraído. O Taquinho é Taquinho, para mim é Taquinho, sempre Taquinho. Você foi reconduzido agora recentemente para mais um biênio à frente da presidência, não é isso? Exato. Eu fiquei a primeira vez, tomei posse como presidente, já tinha sido vice-presidente durante muito tempo, no período de 14 a 18. Depois, agora, em maio de 21, eu assumi um novo mandato, são dois biênios, como você disse, e o clube, o PIC é um clube que a gente tem no coração. Então, fui, obviamente, chamado, né, e não podia me furtar a prestar mais esse serviço ao clube que a gente tanto gosta. Ontem, hoje e sempre com uma missão. Que missão que é essa? É a missão de servir sempre, a missão de servir e de procurar fazer aquilo que de melhor a gente pode. Porque o compromisso nosso é um compromisso com a instituição PIC, né? E a gente se sente extremamente honrado de estar podendo servir de alguma forma. E isso aí é que nos move, nos leva, nos gratifica, é exatamente essa paixão pelo clube e o retorno que a gente tem dos associados, dos amigos, da imprensa, dos parceiros, isso é tudo pra gente. Esse ano 63, né? Completou o PIC, certo? Exato, o PIC completou 63 anos, dia 21 de janeiro, embora relativamente novo, né? Mas é um clube extremamente tradicional dentro da nossa sociedade e a gente procura cada vez mais trabalhar dentro dessa meta, quer dizer, mantendo as tradições. O clube sempre teve uma tradição extremamente voltada para a sociedade e a gente procura manter essa tradição, respeitando todos os presidentes que fizeram parte até aqui, né, das atividades. Isso aí é que faz com que a continuidade não seja negativa, muito pelo contrário, ela é positiva. A Cida me pautou aqui alguns carimbos dessa gestão, né? O beach tênis, a climatização da piscina, a inauguração do lounge Ipanema, ampliação da academia. Discerne um pouquinho exatamente desses itens aqui que fazem parte da sua diretoria, né? Exato. Da gestão da sua diretoria. Exato. O primeiro, no primeiro ano, né, nós pegamos o clube vindo de uma situação de pandemia, então o foco naquele momento era a consolidação financeira do clube. Nós logramos êxito com relação a esse foco, a esse plano diretor, e depois disso, então, o nosso plano diretor foi exatamente a revitalização do clube. Uhum. E essa revitalização, ela é extremamente importante para não só fidelizar os sócios que continuaram conosco durante todo o período, mas também criar uma expectativa positiva para que novos sócios venham a fazer parte do nosso quadro. Então fizemos mais duas quadras de beach tênis,
maravilhosas, assim, dentro da maior tecnologia possível, né? E o beach tênis é muito interessante porque ele está enchendo muito o clube, porque ele trouxe esse esporte, a mulher praticando o beach tênis. Então, com isso, o clube fica até muito mais florido, né? Então, fizemos mais duas quadras. Hoje nós temos todas as quadras, duas e a outra antiga existente, completamente lotada durante todo o período, nos finais de semana. Isso é muito legal. Resgatamos também... É, como você disse, o processo lá do Bar Molhado, que praticamente não estava mais sendo utilizado, e fizemos uma revitalização muito intensa lá também, com climatização da piscina. É, vamos voltar a trabalhar com o processo lá de Bar Molhado, com todos os utensílios em acrílico, porque vamos estar servindo dentro da piscina. Vamos ter um cardápio diferenciado com pizzas, com sanduíche para moçada. Em suma, é um espaço maravilhoso que antes estava ocioso e a gente vai revitalizar também. Bem, né, o reconhecimento da Fena Clube, né? É, que houve agora um Oscar aí, é, de reconhecimento desse trabalho também, né? É, nós fomos agraciados, né, com essa comenda pelo trabalho realizado, que nos honra demais, né? E eu tenho muito orgulho de servir ao PIC e fico extremamente orgulhoso de ter essa atividade nossa reconhecida. É muito gratificante tudo isso. É isso que nos move a fazer o trabalho que fazemos. Para fechar, você também tem uma participação no Conselho da Federação de Clubes aqui em Minas, é isso? É. A FESENG, a Federação dos Clubes do Estado de Minas Gerais. Uhum. Eu sou presidente do Conselho Deliberativo e Fiscal. E é a atividade que congrega todo o segmento clubístico do Estado de Minas. E é muito importante porque esse segmento clubístico, de certa forma, ele era muito isolado, quase não se falavam. Hoje em dia não, hoje em dia nós temos uma relação maravilhosa, todos os clubes se interagem, não existe mais aquela situação de antigamente, é um concorrente, não. Hoje a gente se vê como parceiros e tem espaço para todo mundo. Para fechar aqui, por quantos associados hoje, o PIC? É, estatutariamente nós temos 4.400 cotas proprietárias. Cidade, mas, não? É, nós temos hoje 2.600 cotas ativas, mais os títulos individuais. Em termos de carteira com os dependentes, a gente pode falar que é em torno de 12 a 13 mil associados. É uma prefeitura. Exatamente. E quanto mais exigem, mais gratificante é poder atendê-los. Então, vamos agora degustar, né? É, vamos agora degustar. Confraternizar. Vamos confraternizar e abraçar os amigos. Prazer, parabéns aí. Você e toda a sua diretoria. Muito obrigado e o ano que vem estaremos novamente aqui fazendo mais um encontro desse maravilhoso. E é muito bom a gente ter essa amizade e o reconhecimento da imprensa, porque é importante a gente também divulgar aquilo de positivo que a gente faz. Abraço. Muito obrigado. Saúde. Obrigado para você também. Para todos nós.